é o presidente estadunidense. Donald Trump culpou e a sua antecessora ao cargo, Barack Obama, 2009 a 2017 por no acto para prevenir o ataque cibernético russo contra os servidores de la campana de la democrata Hillary Clinton, que pretendia influir em las presidenciais de 2016, um grande jurado federal imputou a era 12 agentes de inteligência russos por hackear la campana de Hillary Clinton em las eleições de 2016, assim como ao Comitê Nacional Democrata, DNC, com objeto de interferir em los comícios. Y Trump cena lo hay que esos restos tuvieron lugar durante la administración Obama. No en la administración Trump, esta es la primera reacción de Trump a las imputaciones presentadas este viernes por el fiscal especial de la trama rusa, Robert Mueller. Mueller solicitou ao grande jurado a imputação de estos 12 agentes de inteligência do Kremlin por haver acedido a dados de uma área de ordenadores de la campana de Clinton e Y del secretariado del Partido Democrata, porque não hicieron algo ao respeito, especialmente quando se reconheceu que o FBI informou ao presidente Obama em setembro, antes de las eleições, se perguntou Trump em o mesmo tweet. La imputación de los 12 agentes rusos se enmarca en las pesquisas sobre la supuesta coordinación entre la campana de Trump y el gobierno de Vladimir Putin. Los responsables del Kremlin comenzaron en 2016 a inocular virus en las cuentas de correo electrónico de voluntarios Y trabajadores del equipo de la política democrata, una práctica mediante la que lograron contrasenas que le permitieron entrar en otras cuentas Y documentos Y controlar la actividad de decenas de empleados. Em momento de difundir los datos roubados, los rusos se hicieron passar por activistas estadunidenses Y se sirvieron de Facebook e Y Twitter para disseminar el alcance de la información. Trump e Y Putin tinham programado seu primeiro encontro bilateral para el 16 de julho em Helsinki, uma reunião em la que se espera que hablem sobre Síria, Ucrânia, el control de armas Y, precisamente, sobre la presunta ingerência russa em las eleições estadunidenses de 2016, mais informação em MSN. Las reacciones a la política migratoria de Trump, vídeo de expansión, haz clic para ver el vídeo completo. Volver a reproducir vídeo SIGUENT necesitas empleo Quebec busca extranjeros Quebec International lanza la convocatoria en línea Y los interesados deberán postularse a más tardar el 5 de agosto. Expansão. Las esposas de líderes de la OTAN assistem a concierto mientras los líderes de la Organización del Tratado del Atlántico Norte discutem temas de política exterior, sus esposas assistem ao Museu Real de África Central. Expansão. Se derrumba una parte de la Plaza Comercial Artes Pedregal, al sur de la CDMX. La manana de este jueves se derrumba una parte del complejo, ubicado em periférico Y Camino de Santa Teresa. Fue desarrolado por grupo sordo Madaleno Y enfrentou a sanções legais desde 2017. Expansão cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 31 minutos. Configuração desativando HDHQS de Lolas reacciones a la política migratória de Trump. Las reacciones a la política migratória de Trump. Expansão ver mais vídeos. Compartir. Compartir TWTTAR. Compartir. Correcar. Mirar. Próximamente necessitas empleo Quebec. Busca estrangeiros e expansão 0 hora e 55 minutos. Las esposas de líderes de la OTAN assistem a concierto. Expansão 1 hora e 2 minutos. Se derrumba una parte de la Plaza Comercial Artes Pedregal, ao sur de la CDMX. Expansão 1 hora e 30 minutos. É o júbilo de Croácia por sua vitória e ao Mundial. Derriba um fotógrafo. Expansão 0 hora e 35 minutos. Los possibles escenarios para el NICM com a ML.
Expansion 1 hora e 4 minutos. A MLO afirma que cancelará a compra de helicópteros. Expansion 0 hora e 54 minutos. Trump considera que rei imensos progressos e ao gasto militar em La OTAN. Expansão 1 hora e 18 minutos. É o sismo da El 19 de setembro. Deja ao disco Bierto um templo a clã Loki em Morelos. Expansão 4 horas e 4 minutos. E na restaura um lienzo del siglo XVI e por El 19 S. Expansão 2 horas e 12 minutos. México e sede del lançamento global de Flash Systems. Expansão 2 horas e 20 minutos. Washington questiona que China pertence à Organização Mundial de Comércio. Expansão 1 hora e 35 minutos. La Profeco anuncia multas milionárias para Uber, Easy Taxi e Cabify. Expansão 0 hora e 38 minutos. El Mono Capuchino de reforma se queda em zoológico de Chapultepec. Expansão 1 hora e 7 minutos. Tesla construirá uma planta em Xangai para aumentar sua capacidade de produção. Expansão 0 hora e 45 minutos. Pemex alerta sobre fraudes em la venta de hidrocarburos. Expansão 1 hora e 8 minutos. Isto são os riscos que existem se se controla é o preço de la gasolina. Expansão 0 hora e 56 minutos. SGO e ANT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y signos.